Famílias que moram em barracos em uma área particular na saída de Três Lagoas para Brasilândia reivindicam água e energia elétrica, entre outras melhorias para o local. Cerca de 500 famílias vivem em condições precárias, em barracos que não oferecem as mínimas condições de infraestrutura. As famílias reivindicam pelo menos o básico, que é a água e a energia. Em alguns barracos até tem água e energia, mas tudo improvisado. As condições de nossa aqui é precária, tem dia que tem água, tem dia que não tem, luz é a mesma coisa, tem criança, tem gente diabética que precisam tomar amoxicilina, não sei como é que fala o nome do remédio. É muita coisa assim que o prefeito podia estar fazendo pra gente, né? Uma encanação de água que não tem. Aqui, é igual o rapaz que furou o posto, 7 horas ele liga a água. Quando é 10 horas que você quer fazer o almoço, cadê a água? Não tem água. Tem água encanada e nem energia. Nada, nada. Sabe, nosso fio, a energia, quando chega 5 horas da noite, começa a cair. Sabe, daí a geladeira já desliga. Porque você já não tem condição. Como que você vai colocar um padrão aqui que não tem número de rua, não tem nada? Além da falta de energia elétrica e água, as famílias reclamam ainda que no local tem muitas pessoas desempregadas. É desemprego, meu marido mesmo está desempregado aí. E faltando água, agora mesmo minha geladeira está descongelada, não tem água para fazer almoço. Muita briga por causa dessa água, perigoso até surgir até uma morte por causa de água. E é assim, e é muito sofrimento aqui, sem água, sem luz, só isso. Magda de Brito diz que a equipe da Secretaria de Assistência Social passa pelo local, mas nada é feito. Passa, de vez em quando passa, mas não faz nada, né? Eles não ajudam, eles não fazem nada. A gente vai no CRAS lá, ó, que nem meu marido tá aí desempregado aí, ó. Falta vez, falta as coisas, a gente vai no CRAS, até a cesta eles negam pra gente, não entrega a cesta. Fala que não tem a cesta. E é assim, é muito sofrimento. Aqui nesta área que foi ocupada na saída de Três Lagoas para Brasilândia, moram cerca de 500 famílias. E muitas dessas famílias têm crianças. E agora, nesse período de pandemia, as crianças ficam em casa. Além disso, outro agravante é que muitos pais de família estão desempregados. O problema social nesta região da cidade é considerado crítico. A situação motivou, inclusive, a vereadora Marisa Rocha usar a tribuna da Câmara nesta semana para cobrar das autoridades providências para o problema social existente no local. Também faço uma indicação, né, à Vera Helena, a secretária municipal de assistência social, para que ela veja, ela vá ali na invasão e faça um levantamento socioeconômico daquele povo. A gente recebeu uma senhorinha aqui, onde ela relata que lá não tem água e luz. Toda criança, água e luz, gente, isso é necessária à vida. Como é que está vivendo esse pessoal lá? Qual seria a solução? Então, que ela vá lá, faça um levantamento, sente com o nosso prefeito, vê como é que pode solucionar aquilo. Se eles têm que sair, que dê uma opção, um prazo, ou leve lá provisoriamente algum recurso para que eles possam até esperar aquela decisão judicial, se sai ou se não sai, mas que eles têm que ter água. Pelo menos a água. A luz é necessária, mas a água, ela é imprescindível. A gente não vive sem água. As famílias alegam que ocuparam a área porque não tem condições de pagar aluguel. A gente está passando assim muita coisa crítica e situações assim de calamidade. A gente, no momento, assim, a gente está com problema de água, luz, saneamento básico, e muitas pessoas aqui, como que está aqui, não depende de ONG, uma cesta básica, e assim a gente não tem assim condições financeiras boas, e por esse motivo a gente pede ajuda, que o prefeito venha socorrer a gente aqui, porque aqui é muito, tem muita gente assim, como que aqui está precisando de água, luz, tem assim, a gente precisa legalização, que ele venha olhar para nós aqui com carinho, porque a gente precisa assim
de cada um ter sua água, ter sua luz. Porque no momento a gente está passando por muitas situações com falta de água e luz. E a gente quer legalização e que saia isso aqui logo. Para a gente ter uma decisão, ou por sim ou por não. Porque a gente está aqui não é porque a gente está aqui porque a gente quer, que a gente está aqui porque a gente precisa. Não tem condições de pagar aluguel. Isso, não tem condições de pagar aluguel e a gente está aqui porque precisa. Não só eu, como todas as famílias que estão aqui dentro.